Oi. Eu queria que você soubesse que eu só estava tentando tirar o chiclete da sua cadeira. Eu juro pra você. Eu nunca estive numa escola. Nunca tive amigos. Isso é tudo meio novo pra mim. Até amanhã. Até amanhã. Oi, por que eu vou gaguejando? Oi, eu acho que tive uma ideia, Marinette. Primeiro dia na escola e já temos pombinhos apaixonados. Até parece, somos só amigos. Amigos.